Olá pessoal, estamos aqui para mais um experimento simples de física, né, na área de ondas. Né? Bom, inicialmente nós vamos determinar a intensidade luminosa em dispositivos emissores de luz. Então, se você tem uma fonte de luz, ela ilumina uma determinada área e essa quantidade que atinge a área pode ser medida por um instrumento. E você tem esse instrumento na sua mão, um celular. Então, vamos utilizar um instrumento de uso bem comum hoje em dia para medirmos uma grandeza física, né? Existem vários aplicativos para celular capazes de medir a iluminância, né? Ou intensidade de iluminação, que é medida em lux. Ela corresponde à incidência perpendicular de um lumen, né? Um lumen é a medida de fluxo luminoso em uma superfície de 1 metro quadrado. Então é um padrão para se medir a quantidade de luz, inclusive para o trabalhador, né? Porque a intensidade de luz no trabalho tem que ter regulamentada, e ela é regulamentada. Então, existem vários aplicativos gratuitos, né, chamados luxímetros, né, e que medem a intensidade de iluminação em vários dispositivos que você possui em casa. Então, nós faremos isso numa sala escura, por exemplo, né? Você vai para um quarto, né, escurece tudo, e nós iremos observar o seguinte. Esses aqui são alguns aplicativos, né? Esses aplicativos podem ser encontrados gratuitamente na internet. E na sua casa, né, usando um celular, você pode medir a intensidade de vários tipos de lâmpadas, né? Ou fontes de iluminação. Fica a seu critério, né? Tem a lâmpada incandescente, aquela antiga, halógena, que usa um gás aqui dentro, a fluorescente, né, que é sob baixa pressão, a lâmpada LED e outros tipos de iluminação que têm intensidades diferentes. Então, o que nós faremos? Nós iremos medir a intensidade de iluminação de 10 dispositivos, né? Pode ser uma lâmpada incandescente, LED, qualquer uma, até a lâmpada do seu celular. Todas a uma distância padrão de 1 metro. Então, você coloca num lugar totalmente escuro, a 1 metro do seu celular, e com esse aplicativo você determina qual seria o dispositivo que tem maior eficiência luminosa, que tem mais luxes, né? Então a gente pode registrar isso numa tabela, né? Em que você numera os dados que serão obtidos. Vamos fazer com 10 fontes luminosas, quaisquer, né? E no X, no eixo X, você vai botar a identificação do dispositivo. Então você vai botar aqui lâmpada de tal tipo, celular, lanterna, tal tipo, todos eles sem interferência da iluminação externa. Um quarto totalmente escuro a 1 metro de distância. E no Y você vai colocar a medida que o seu celular fez em luxes daquela fonte, né? E com esses dados você vai construir um gráfico, só que é um gráfico de barras, né? Esse gráfico de barra é um tipo, né, de gráfico. Você vai colocar a intensidade luminosa na vertical, no Y, e a identificação, né, o nome, né? Você pode também colocar A, né, B, C, D também pode, né, colocar no gráfico. Então você vai identificar nesse quadro de barras, nesse gráfico de barras, o objeto e o nível de intensidade luminosa que ele tem a uma distância padrão. E a seguir você vai fazer também um registro da atividade, um relatório científico, de forma que responda a seguinte pergunta, né? Lembre-se que todo relatório é para responder uma pergunta. A pergunta é o objetivo e a resposta é a conclusão, né? Qual o dispositivo que a 1 metro de distância emite maior, tem maior iluminância, possui maior iluminância? Então você vai responder isso em um relatório. Se você se lembra direitinho como fazer um relatório, ótimo. Aí tem um modelo, mas se você esquecer um pouquinho os objetivos, veja o vídeo que nós vamos mostrar a seguir. Okay? E agora queremos construir um relatório. E como é que nós fazemos isso, hein? Tem vários modelos de relatório. Vamos apresentar aqui o básico, né? Para fazer um relatório, você precisa de um método científico. Tem que ser baseado no método científico. E o que é ciência propriamente dito? Ora, nós sabemos que para ser científico, né, para seguir esse método, tem que seguir 3 etapas. A primeira etapa, você verifica o que você quer, né? O que você quer? Aí você dá um título à coisa e dá os objetivos daquilo que você quer. Você tem que saber o que vai fazer, né? Qual o material, qual é o método utilizado, qual o resultado você chegou e discutir sobre ele, né? E o que foi obtido? Então, nesse experimento foi obtido o quê?
Aí você vai chegar a alguma conclusão e dar as referências necessárias. De uma forma geral, né, a ciência é baseada nessas três etapas. A primeira, tecnicamente, a gente chama de hipótese, né? Uma hipótese foi criada, ah, eu acho que é isso, vamos verificar. O que fazer? Vamos fazer uma análise, vamos fazer uma pesquisa e, finalmente, você chega a uma conclusão. Então, baseado nessas três coisas, você pode fazer o seu relatório. Como exemplo, nós temos um relatório aqui, em que, com os tópicos principais, né? Primeiro, não esquecer que nós temos que dar o título e o objetivo nesse relatório. E, geralmente, ele é numerado. Então, não esquecer a numeração do relatório. No título, né, nós vamos colocar o quê? Ali no título, você nunca deve usar um verbo no infinitivo. Então, nunca comece com o título do relatório, ó, determinar a velocidade média. Não, nada disso. Você coloca de outro jeito. Você bota determinação da velocidade média, análise da temperatura, avaliação de um procedimento tal, tal, tal. Então, nunca começa com o verbo no infinitivo. Já o objetivo é o contrário. Você sempre usa o verbo no infinitivo, né? Aí como é que eu vou colocar? Ah, analisar, avaliar, determinar, né? Então, o título você bota de um jeito sem verbo e com o verbo no objetivo. Lembrando sempre de nunca usar a mesma raiz da palavra nos dois. Não pode ser a mesma. Eu não posso botar determinação da velocidade, objetivo, determinar, repetindo a mesma raiz da palavra. Nunca, nunca deve fazer isso. Já numa segunda etapa, né, etapa 2, você vai registrar no seu relatório material e métodos, resultados e discussão, né? Nessa primeira parte, você vai colocar o quê? Você vai listar os materiais utilizados, contendo a precisão de cada um desses materiais. Então, por exemplo, se você usou uma régua, qual é a precisão dela? 1 milímetro? 1 centímetro? 0,1 milímetro? Tem que colocar lá. E vai colocar também a metodologia. Você vai descrever a metodologia utilizada detalhadamente, passo a passo. Porque, lembre-se, você faz um relatório para os outros e não para si mesmo, né? Nos resultados, você vai listar esses resultados todos, tudo que foi medido tem que estar aqui, tudo que foi calculado tem que estar aqui, e comentá-los também. E lembrando que essa parte, né, importante lembrar, essa é a parte mais extensa de um relatório, né, pois detalha o que foi realizado. Ou seja, um relatório, né, nessa parte aqui, não pode ficar nada abreviado. Né? Tem que estar bem descrito, né, nessa metodologia e nos resultados obtidos. E, finalmente, na terceira parte, você vai concluir o seu trabalho, dar as referências e a identificação. Lembrando que, na conclusão, né, você vai finalizar de forma objetiva. Então, nunca coloque uma conclusão muito extensa. É bem... O resultado, na hora de fazer a conclusão, olhe para o objetivo. O objetivo é a pergunta e a conclusão é a resposta. Então, ela tem que ser bem objetiva mesmo. Tá? E nunca coloque conclusão, conclui-se que... Não. Você bota verifica-se que, ou usa outras palavras, mas não usa a mesma palavra ligada ao título daquela atividade. Na referências... Você vai indicar a fonte de informação para o experimento. Né? De onde você tirou a informação? Ah, foi uma pesquisa em um livro de análises? Foi um professor que passou uma atividade daquela disciplina? Você vai indicar de onde você tirou a referência para aquela atividade científica. E, finalmente, embaixo, você bota a identificação de quem realizou o experimento, a data e a assinatura, identificando quem fez este relatório. Ok? E aí, se você precisar construir um gráfico, né, claro que o professor vai orientar você, mas aqui vão algumas dicas importantes. Primeiro que existem um monte de tipos de gráficos diferentes, né? E nós faremos os gráficos da física de uma maneira um pouco mais condensada, né? Vejamos aqui, não pode faltar num gráfico de jeito nenhum. O que é que não pode faltar num gráfico? O seu gráfico não pode faltar o título, né? Tem que ter um título aqui em cima, curva de aquecimento, tal, curva de velocidade, etc. Não pode faltar as grandezas, né? Uma grandeza Y, aqui ó, na vertical, com a unidade que você tem que colocar. Não pode faltar a grandeza na unidade no X, né? Aqui a independente aqui
aqui a dependente e aqui a independente, né? O x é independente e o y é a dependente. E também não pode faltar de jeito nenhum uma tabela com os dados das medidas que foram realizadas, né? Então, nessa tabela, né, pode ser uma tabela simples como essa, ou mais complexa, depende do tipo de experimento. Não pode esquecer as unidades, você coloca as unidades aqui em cima, né, e não precisa repetir a unidade, que muita gente às vezes faz isso. Não, bota lá em cima a grandeza e a unidade, a grandeza e a unidade. E o seu gráfico vai ficar com a tabela confiável, né? Um exemplo de gráfico que a gente nunca pode esquecer, né, é que, embora tenha vários tipos, né, não deve esquecer no gráfico o seguinte: todo gráfico tem os seus eixos. Então você vai ter que fazer um eixo Y, um eixo X, né, para essas duas grandezas. Não pode faltar também, né, uma escala, né? Observem que você vai traçar o gráfico, mas essas escalas aqui precisam ser organizadas. De tal maneira que você ocupe aqui pelo menos 2/3 do espaço que você dispõe. Se você fizer um gráfico em que utilize somente um pedacinho pequeno aqui do espaço, está errado, né? Não pode. Ele tem que ocupar pelo menos 2/3 desse espaço aqui. E para isso você precisa, né, registrar as grandezas. Agora, como a maior tarefa de um gráfico é dividir, fazer essa escala aqui. Porque você tem uma tabela de dados, mas essa tabela de dados, ela pode ter valores quaisquer, né? Pode ser 0,001, como pode ser 1 milhão, né? Como é que você vai dividir nessa escala? Então, você sempre pega a diferença entre o menor valor e o maior valor, né? E nem sempre começa no zero, gráfico, viu? O gráfico pode começar em 100 e até 1000, não tem problema, a cada escala dessa. Mas você tem que pegar a diferença, né, e comparar essa diferença com o tamanho que você dispõe aqui em centímetros, por exemplo. Você vai fazer um gráfico, digamos que daqui até aqui tem 15 centímetros. Então você vai ver essa diferença e ver o quanto essa diferença está relacionada a esses 15 centímetros. Então digamos que daqui para lá tem uma diferença de 200 para 15. Né? Então nós vamos fazer uma escala proporcional de maneira que caiba os valores aqui. E sempre colocar valores assim coerentes, né? Então, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 7, 10, 20, 30, 40, 0,1, 0,2. Não vai botar uma escala de 7 em 7 e de 0,3 em 0,3. Claro que não. Então, o que você fez aqui para o Y, faça para o X também, que você obterá uma escala coerente. E nessa escala você irá marcar os pontos, né? E esses pontos unidos vão mostrar qual é o desenvolvimento dessa grandeza. Agora, é claro, isso é um tipo de gráfico, né? E não pode faltar de maneira nenhuma no gráfico, aqui em cima, o título, número 1, o nome da pessoa que está fazendo, né? O título e o nome. Então você coloca o seu nome, identifica aqui qual é a sua turma, qual é o seu grupo, né? É uma identificação da pessoa. Aqui embaixo, descrever o título. O que que se escreve aqui no título? Ah, gráfico referente ao movimento, gráfico referente à variação de temperatura, etc. E não pode esquecer também as grandezas, né? Então, o X é que grandeza? É velocidade, temperatura, tempo? Então, o X você vai botar a grandeza e a unidade. E o Y também, a grandeza e a unidade. Não esquecendo de maneira nenhuma de colocar a tabela, né? A tabela pode ser colocada junto ao gráfico ou no verso do papel, ou então em outro papel. E muitas vezes pode se fazer também de forma digital. Então, em um gráfico estudantil, né, que nós estamos aprendendo a fazer, temos que usar a metodologia científica, você pode fazer em papel ou de forma digital. Existe, então, uma grande variedade de gráfico, aqui nós temos um exemplo, né? E desses gráficos, novamente, aquilo que nós afirmamos, né? Lembra aqui, ó, as unidades, ó, velocidade da queda de um corpo, é o título do gráfico aqui, né? Tem que informar a velocidade em centímetros por segundo no Y, aqui. No X, nós temos o tempo em segundos, então está informado. Os valores estão colocados aqui, ó. Esses pontos verdes aqui, ó, são os pontos experimentais que você mediu. E existe também a escala, né? A escala aqui é de 5, 10, 15, 20, aqui é de 1, 2, 3. Não precisa ser igual a vertical com a horizontal. Pode ser diferente, claro. Em cada ponto desse, existe um risquinho, uma reta para cima e outra para baixo. Isso aqui dá a variação, né? O erro de cada medida. Ah, eu errei
pode ser mais ou menos isso, ou mais para isso, menos. Então, essa é uma variação de erro experimental. E pode-se traçar também uma curva média. Essa curva média indica como os valores estão variando aproximadamente. Alguns estão fora desse valor médio, outros estão mais próximos. Por quê? Porque toda medida experimental tem um erro, né? Por mais que você faça, sempre haverá um erro. E pode ser pequeno, mas pode ser grande também. Então, existem vários tipos de gráfico, né? Nesses gráficos, observem, existe a faixa de erro, né? Marcada aqui, né? Existem gráficos também, como esse verde aqui, né? Gráficos que demonstram retas, curvas. E quando você traça sempre uma reta, essa reta representa um valor médio daquilo que foi encontrado. Alguns pontos para um lado, outros pontos para o outro da curva. E ao invés de representar uma, você pode representar várias curvas, né? A gente chama de curva toda essa descrição. Pode ser até uma reta, a gente chama de curva aqui também. Então, nessas representações podem ter várias grandezas envolvidas, né? Mas sempre colocar a escala correta e também em gráficos nesse formato também são úteis a nossas atividades, ok?